Alunos da Escola Básica Municipal Anita Garibaldi acompanharam a reunião desta sexta-feira. Logo no início, o vereador Jefferson Forrest falou aos mirins sobre o Dia da Mulher. A diretora Lucilene Schmidt, da Escola Anita Garibaldi, falou sobre a importância do trabalho no Parlamento Mirim. Logo depois, os pequenos parlamentares utilizaram a tribuna na primeira sessão ordinária desta legislatura. Ana Júlia Bels falou sobre a falta de lombadas eletrônicas em Blumenau. Eu queria passar o perigo que todas as pessoas, os cidadãos de Blumenau, não só de Blumenau, correm. Idosos, deficientes, crianças, eles correm um perigo imenso, porque às vezes eles se arriscam. Tem motoristas assim que eles, com a lombada, eles reduzem. Sempre tem aqueles que não reduzem, mas a maioria reduz. Aí isso decorre menos acidentes. Agora, se vocês podem até olhar, tem mais acidentes agora nessa desativação das lombadas. Quando tinha a ativação das lombadas, teve menos acidentes. Aqui na frente da minha escola, Anita Garibaldi, teve até alguns acidentes por causa disso. Então eu queria retratar esse assunto, que é um assunto sério. A vereadora mirim Carla Marina Butti, ao refletir sobre o futuro da humanidade, adiantou que novas atitudes são necessárias para evoluirmos como seres humanos. Nós precisamos começar a pensar mais em todo mundo, não só em nós mesmos. Talvez porque quando nós pensamos em nós mesmos, nós só queremos atitudes para nos beneficiar. Isso, muitas vezes, acaba prejudicando outras pessoas. Elas se sentem menos do que realmente são, não acreditam tanto nas capacidades delas. E é isso que eu quero transmitir às pessoas, que elas podem fazer tudo o que elas querem, desde que elas corram atrás. Igor Felipe Stank falou da importância da educação no futuro da sociedade. Com uma boa educação, no futuro é óbvio que a pessoa vai ter um bom emprego. E se essa a educação não for valorizada, a pessoa não terá um bom emprego. E isso, a gente quer que a sociedade se desenvolva, evolua, porque isso é um bem de todos. Se a pessoa saber ler, escrever, ter um segundo grau, ter algum curso profissionalizante, é óbvio que ela vai ter um bom emprego, ou seja, um bom local de morada, não vai ter miséria nas suas famílias, seria isso. Nas votações, os pequenos parlamentares analisaram e aprovaram 24 requerimentos. A próxima sessão ordinária mirim será no dia 22 de março, a partir das 15 horas, aqui no plenário da Câmara, com transmissão ao vivo pela TV Legislativa.